vai ter um portão aqui. What do you want? Pode pôr 50. 50? Sim. Está muito tempo, não é? Não. Dis bonjour. C'est pas collé. C'est à toi, Anna. Calma. Dia de sol, mas ainda tá frio. Mas quando tá claro, fica mais alegre, né? A gente fica mais alegre. Estamos indo agora lá na prefeitura pra fazer o pedido da carta da identidade da Lara. Lá é rapidinho. O pessoal lá é bem gentil. Gosto muito dessa prefeitura aqui. É uma prefeitura pequenininha. Eu já mostrei no outro vídeo, mas eu vou mostrar mais um pouquinho pra você agora de dentro, tá bom?